Can you turn it? Can you flop it? I mean, yeah. Brazil! Ah, let's go. It's not easy. Yeah. Bora lá na parede. Não, mas só pra preparar ela. Vou botar aqui. Já tá. Hã? Já tá. Bora lá, coloca. Nice. Brasil. Brasil. Serena Marlos Suziane. Vai lá pra tirar a partida. Bota lá o dedinho. Ué, bem. Great. Bora tirar a foto. Thank you.